Encontra-se na casa o senhor Divino Donizete Borges Nogueira, primeiro suplente da senadora Cátia Abreu, da representação do Estado do Tocantins. Temos aqui, representando o povo do Estado do Tocantins, o governador Marcelo Miranda como nosso convidado. Convocado em virtude do afastamento da titular, Sua Excelência encaminhou à mesa o original publicado na forma regimental e demais documentos exigidos por lei. Designo uma comissão, como devemos fazer no Senado Federal. Eu solicito o senador Ataídes que, junto com outro colega, senador Paulo Bauer, pudesse trazer o nosso colega até a presidência para que ele possa tomar posse. E aqui o senador Donizete Borges Nogueira prestará o compromisso regimental. É aqui nessa posição. Muito obrigado. A presidência solicita que todos se coloquem em posição de respeito. Peço então ao colega Divino Donizete Borges Nogueira que faça a leitura do compromisso. Prometo guardar a Constituição Federal e as leis do país, desempenhar fiel e lealmente o mandato de senador que o povo me conferiu, e sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Assim prometo. Declaro empossado no mandato de senador da República o nobre senhor Divino Donizete Borges Nogueira, que a partir deste momento passa a participar dos trabalhos da casa. Há sobre a mesa comunicação de filiação partidária e nome parlamentar do senador Donizete Nogueira. O expediente vai à publicação. Agradeço a todos, cumprimento os familiares, amigos. Com o secretário adjunto, para mim ler isso aqui, peço ao auxiliar dos trabalhos, senador Paulo Paim, que possa fazer a leitura. Declaração. Senhor Presidente, tenho a honra de comunicar a Vossa Excelência, em conformidade com o artigo 7º do Regimento Interno, que, assumindo nessa data de representação do Estado do Tocantins, em substituição à senadora Cátia Abreu, adotarei o nome abaixo consignado e integrarei a bancada do Partido dos Trabalhadores. Nome parlamentar, Donizete Nogueira. Sala das Sessões, 1º de fevereiro de 2015. Agradeço ao senador Paulo Paim e, pedindo a compreensão dos colegas, o novo senador da casa, suplente da senadora Cátia Abreu, agora senador Donizete Nogueira, pede para fazer uma breve saudação de 5 minutos. E aproveitando a presença do governador, em seguida seguiremos com a lista de oradores. Então eu convido o senador Donizete Nogueira para que, como solicitou, possa fazer essa saudação breve nesse primeiro momento e assim interrompo a lista de oradores. Vossa Excelência pediu pelo menos 5 minutos para saudar os convidados, o governador do Estado e todos os colegas senadores. Com a palavra, Vossa Excelência. Uma boa tarde a todas as senadoras, senhores senadores, senhoras senadoras, meu presidente
da mesa, companheiro Jorge Viana, governador Marcelo Miranda, meu companheiro Paim. Eu tenho uma nominata minha grande para falar aqui. Eu queria combinar que os companheiros do Tocantins se sentissem representados na nominação do governador do estado do Tocantins, Marcelo Miranda. Que os companheiros do PT se sentissem representados na pessoa do meu presidente estadual do PT, companheiro Júlio César. E os companheiros aqui de Brasília, onde eu tive uma militância grande, eu aproveito para cumprimentar em nome do companheiro Pedro Celso, deputado federal Pedro Celso, a quem eu devo muito esse momento de estar aqui hoje. Com a permissão da mesa, eu gostaria de discorrer algumas palavras. Prometo não ser longo que nem o senador, que nem o Fidel Castro, nem tão rápido quanto o Enéas, talvez como a presidenta Dilma, na sua posse. Mas eu sou uma pessoa que acredita que nada vence o trabalho e que a paixão move o mundo. Senhor presidente Jorge Viana, senhoras senadoras, senhores senadores, senhores deputados, deputadas, prefeitos, vereadores, minha família, meus amigos e amigas, que muito me honra com a presença nesse momento ímpar da minha vida. Gostaria de saudar o governador Marcelo Miranda, que tive a honra de estar coligado nas últimas eleições, em que o povo do Tocantins depositou a esperança de um novo tempo. Tenho certeza, governador, que o senhor está preparado para a missão de fazer o nosso estado voltar aos trilhos do desenvolvimento, da segurança jurídica e da paz social. Saúdo a nossa vice-governadora Cláudia Leles. Suas presenças aqui, Marcelo Miranda e Cláudia Leles, aumenta muito o meu compromisso, a minha responsabilidade com o nosso estado. Vivo este momento tão singular e importante da minha vida. Não posso, nesse momento, deixar escapar uma breve reflexão de que ele só foi possível pela permissão de Deus, porque fui orientado por um conjunto de diretrizes e por esforços despendidos. Senhores e senhoras, as diretrizes que guiaram até esse momento são ensinamentos simples, mas que foram fundamentais para que eu não me perdesse durante a caminhada. Com a minha mãe, Ormida Borges Nogueira, a dona Nina, aprendi não apenas com suas palavras, mas com a sua prática cotidiana, a primeira diretriz que guia meu caminho. Devemos servir as pessoas e fazer o bem sem olhar a quem. Meu pai, seu Geraldo Francisco Nogueira, me ensinou a segunda diretriz: trabalhe, pois nada vence o trabalho. A terceira aprendi com o professor Miguel Jovino, que quem entra na luta não se governa. E a quarta recebi da vivência com as pessoas ao longo do tempo, que a paixão move o mundo. Outro fator fundamental para que este momento estivesse acontecendo são os esforços despendidos não por mim, mas por pessoas especiais às quais gostaria de prestar o meu agradecimento sincero. A artista plástica Claudete Vieira, mãe dos meus filhos Hédio Donizete, Ever e Siraki, e a avó das minhas netas Nina Oyama e Lavínia. A bióloga Rita Rejane, mãe do meu filho Gabriel Bernardo Marinho Nogueira. O jornalista Atos Pereira, que foi quem me deu a base inicial da minha formação política. O médico Deilton Araújo, com as suas lições de pragmatismo. A jornalista Gleide Braga, minha companheira de fé e de luta nos últimos 10 anos, com quem construo cotidianamente um pacto intergeracional. E o companheiro Isley Belli, o mineirinho lá da nossa Gurupi,
com a sua singular sabedoria, a qual ainda hoje recorro para orientações, assim como a cada companheiro e companheira que ao longo desses 32 anos de militância no Partido dos Trabalhadores estiveram comigo, travando batalha e superando os obstáculos. Este momento só é possível também graças à pessoa que lutou pela construção da aliança vitoriosa nas eleições de 2014, aquela que defendeu como uma mãe o projeto de mudança para o Tocantins, a titular deste mandato, ministra Cátia Abreu, uma mulher aguerrida que conquistou meu respeito nesse curto espaço de tempo da nossa convivência, sua determinação e sua garra na defesa das suas convicções e do nosso Estado. Prefeitos e prefeitas, eu saúdo o prefeito Zé Santana, lá da nossa cidade de Colinas. Saúdo os vereadores na pessoa do Cabo Carlos, nosso vereador lá de Gurupi, onde iniciei a cidade que me recebeu em 1980 e onde iniciei a minha vida partidária em 1983, filiando ao Partido dos Trabalhadores. Aos ex-prefeitos, ao companheiro José Salomão, da nossa querida Dianópolis. Aos religiosos, saúdo em nome do pastor Rafael, meu irmão, que veio lá de Cuiabá para me honrar nesse dia tão significativo para mim. Mas quem é Divino Donizete Borges Nogueira, que tem ao mesmo tempo nome de santo, de padre, de árvore, de músico erudito e de dupla caipira? Eu confio e acredito em Deus. Eu acredito nas pessoas. Eu acredito que a humanidade é um projeto que deu certo. Portanto, serei um defensor dos direitos humanos para que toda pessoa tenha o direito de ter vida digna com acesso a direitos que assegurem o exercício pleno da cidadania. Eu amo meu país, eu acredito nele e em seu povo, que merece uma renovação do sistema político eleitoral. Precisamos assegurar mais direito à participação política. Por isso, defenderei uma reforma política que deve ser construída após uma discussão profunda com todos os setores da sociedade. Defendo um novo pacto federativo que responda objetiva e claramente qual país queremos construir, o custo da construção do país que queremos. Dessa forma, esse pacto deve ser capaz de banir a guerra fiscal, de superar as desigualdades regionais e horizontalizar o desenvolvimento com sustentabilidade e inclusão social. Defendo o acesso universal à educação pública, gratuita e de qualidade, um direito fundamental que permite que as pessoas tornem aquilo que antes era impossível em realidade. Defendo a agricultura familiar, parcela importante da produção da riqueza do Brasil, para que tenha acesso à assistência técnica, às novas tecnologias que permitem uma maior produtividade com menor impacto ambiental possível. Defendo que o Tocantins desenvolva seu enorme potencial agroindustrial e implante um parque, o seu enorme potencial agropecuário e implante seu parque agroindustrial. Hoje, vivemos uma crise hídrica de uma dimensão em que, nos últimos 60 anos, não se teve notícias de nada igual. Por isso, defendo que a União, em parceria com os estados e municípios, execute um programa de defesa da água através da conscientização, do incentivo e do fomento à recuperação das matas ciliares e das áreas em desertificação. Essa tarefa não pode mais ficar dependendo das louváveis iniciativas de organizações não governamentais e de militantes individuais isolados, pois a situação de estiagem e falta de abastecimento de água vivida nesses dias não deixa dúvida que temos que agir com urgência. Assim, penso que a União não pode mais se ater a ser apenas um agente regulador e fiscalizador que disciplina as relações e pune os infratores, mas precisa passar a atuar como agente planejador, mobilizador de esforços e da sociedade. Diante disso, entendo que a União deve agir como articuladora e patrocinadora de um pacto envolvendo agentes públicos, privados e a sociedade em geral,
na defesa intransigente da preservação e recuperação desta valiosa fonte e recurso natural, de manutenção da vida e sua continuidade. Defendo o meu partido, o Partido dos Trabalhadores, essa ferramenta extraordinária que vem articulando as grandes transformações em benefício do povo. Sei que ele não é perfeito, porém considero o melhor, por isso estou nele. E ainda ressalto que a perfeição não é algo que se pode ser um objeto concluído, mas sim um objeto a ser construído, buscado todos os dias. E isso o Partido dos Trabalhadores busca a cada dia. O compositor Renato Russo, na sua canção Pais e Filhos, diz: devemos amar as pessoas como se não houvesse amanhã, porque se parar para pensar, na verdade não há. Esses versos me levam a pensar sobre a situação da nossa juventude. O Brasil possui uma população de mais de 50 milhões de jovens e grande parcela dessa juventude vem sendo perdida, cooptada pelo crime e acaba morrendo ou sendo trancafiada em presídios em condições que impedem a ressocialização. E assim, os presídios são verdadeiras universidades do crime. Isso pode estar acontecendo em decorrência da falta de uma presença mais efetiva do Estado e de um discurso de que a juventude é o futuro do Brasil. Então, se ela é o futuro, cuidaremos dela amanhã. A juventude não é o futuro do Brasil, ela é o presente do nosso país, porque o futuro é construído hoje e o que a juventude quer é oportunidade para poder contribuir com o nosso país. Para terminar, permita-me divagar um pouquinho. Quero citar um verso de uma canção do meu filho Ever Sirac, que diz: réu de mim, procuro o eu advogado. Esse verso me fez entender que trazemos dentro de nós um promotor e um advogado. Quando deixamos o nosso advogado falar mais alto, fugimos dos nossos erros e transferimos para os outros as nossas responsabilidades. Isso não é bom. Por outro lado, se o promotor fala mais alto, corremos o risco de baixar a nossa autoestima. Isso também não é bom. Isso também não é bom. O bom, do meu ponto de vista, é equilibrar a autocrítica, da qual não devemos fugir nunca, com a valorização da pessoa que somos. Assim, pretendo pautar aqui a minha atuação com equilíbrio da transigência com a intransigência, da ternura com a dureza. E terei com os companheiros e aliados uma relação de respeito e lealdade, e com os adversários uma relação de respeito. Por fim, senhor presidente, diante de vossa excelência e de todas as autoridades aqui presentes, dos senhores e das senhoras, diante do governador Marcelo Miranda, me comprometo a exercer este mandato defendendo os interesses do povo brasileiro e do povo do Tocantins. Me comprometo a ser um trabalhador incansável para ajudar meu Estado a voltar ao caminho do desenvolvimento e da prosperidade. Da mesma forma, um trabalhador incansável para que todos tenham os direitos constitucionais à saúde, à educação, à segurança, aos direitos humanos resguardados. Quem é Donizete Nogueira? Sou filho de trabalhadores rurais meieiro, nascidos lá nas Furnas do município mineiro do Prata. Técnico em agropecuária, administrador, pai do Édrio, do Éver, do Gabriel e da Mariana, e avô da Nina e da Lavínia. Um ser mortal que gostaria de ser imortal. Não a imortalidade da academia, mas no sentido literal da palavra. Mas o tempo... Eu compreendo o tempo, não como muito ou pouco, mas como suficiente para fazer aquilo em que acredito e estou apaixonado. Me comprometo a ser um representante que honre o povo brasileiro, o povo tocantinense, essa casa, os meus amigos, especialmente a minha família. Eu amo a vida, com tudo que ela nos reserva, as alegrias e as tristezas. Por isso, finalizo com as palavras do saudoso Gonzaguinha. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita.
viver e não ter vergonha de ser feliz, cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida deveria ser melhor e será. Por isso, não impede, mas isso não impede que eu repita, a vida é bonita, é bonita, é bonita. Um beijo no coração de cada um e cada um, um abraço na alma de todos e muito obrigado pela felicidade, pela honra de estar aqui com todos vocês nessa tarde de 3 de janeiro de 2015, de fevereiro de 2015. Muito obrigado. Valeu. Obrigado, presidente. Obrigado, senhores senadores e senadoras. Valeu, obrigado.